Já cheguemos, não perdemos nem batemos. Olha, mas tá, olha o carro, tira. Mas tá, tu tira essa brinqueira do fundo dele. Ai, vou mandar meu amigo que tem. Olha, Fátima. Vou mandar, mas isso aí é que é bonito de você. Já podia ter limpado esse carapé. Vocês usam ele, não querem fazer uma Ai, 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 ai. Olha aí sua gracinha. Tia, tá fazendo quebrar meu casco. Põe aí o iate. A porra da tonteira não deixou afogar o rabo. Aí o iate de 25 amperes.